Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. Pessoal, o vídeo de hoje está mostrando para vocês aqui, tá? Uma coisa que eu fiz aqui deu certo no meu ferro de solda, tá bom? Vocês estão vendo aqui como se fosse um arame, né? No próprio corpo aí do ferro de solda, né? Por que eu fiz isso, né? Com certeza aconteceu com vocês aí, né? Que essa ponta aqui, tá? Ela não derrete mais o estanho, né? Chega uma época que não derrete mais e praticamente você perdeu o seu ferro de solda, né? Aí no meu caso aqui, o que acontecia, né? Tô com o estanho aqui, ó. Aqui ele derrete, ó. Você encosta aqui, tá? E ele derrete, tá bom? Você vem aqui e derrete, ó, tá? Só que quando chegava para derreter na ponta aqui, tá? Ele não derretia, tá? Deixa eu esticar um pouquinho mais aqui, ó. Você vem com o estanho aqui, ó, e não derrete, ó. Ficava assim, deixa eu dar um foco aqui. E não derretia, né? Aí praticamente, perdi o ferro de solda, ó. Não derrete, tá? Então o que eu fiz aqui, ó? Antes arames aqui, esse fio aqui, isso daqui, ó. Isso daqui é um cobre, pessoal, tá? Cobre, tá? Por que eu pus um cobre, tá? Porque a gente sabe que um cobre é um condutor de calor, certo? Então o que eu fiz? Eu descasquei, né? O fio de cobre aqui, ó. Tá? Descasquei ele, coloquei no corpo inteiro do metal, onde sempre esquenta. Aqui tá um calor bastante, então vai esquentar a ponto de derreter o estanho. Aqui não aconteceu isso, esfriava. Então eu coloquei aqui, ó, descasquei tudo, tá? Amarrei com, esse aqui é um araminho, tá bom? Mas pode amarrar com o que você tiver aí, que não vai derreter, né? Amarrei com arame, tá bom? E daí o que aconteceu, pessoal, né? Fui fazer o teste aqui, vamos ver se derreteu ou não. Deixa eu dar um foco aqui. Ver se derreteu ou não. Tá aqui, né? Vou encostar aqui, ó. Nada, né? Não tá acontecendo nada, tá? Agora eu venho aqui, ó, e encosto no cobre, ó. Olha aí, ó. Olha, derretendo. Só de encostar aqui já derrete, ó. Deixa eu ver se eu melhoro o foco aqui no... Aí, ó. Tá vendo, ó? Aqui não vai, ó. Não vai, ó. Agora aqui, ó. Só encostar um pouquinho, ó. Ó. Só encostar, ó. Derreter aqui no metal, aqui, ó. Ó. Deu super certo, pessoal, ó. Tá vendo, ó? Encostei aqui, olha pra você, ó. Já derreteu, ó. Aqui não vai, ó. Você bate aqui, ó. Tô batendo, ó. Tá? Se for é pouca coisa, coisa que não... Você que tem isso, sabe que não vai. Mas aqui, ó, só encostando aqui, ó. Ó. Pronto, ó. Encostando aqui vai, ó. Tá? E aqui, aí, ó. Ó. Você encosta aqui não vai, tá? Então o que eu fiz? Esse corpo aqui, ele sempre ficava quente, né? Ou seja, encosta aqui, ó, derrete, ó. Você vem aqui, derrete. Aí chegava aqui na ponta, ele esfriava, não chegava a derreter. Deixei até meio torto aqui, eu tentei fazer uma coisa, mas não deu certo. Então eu pensei nisso, né? Esse daqui esse cobre aqui, eu vi uns vídeos do pessoal fazendo, não é, o próprio ferro de solda. Daí eu usava o cobre, né, como condutor de calor. Então eu pensei, por que eu não posso usar o cobre no próprio ferro de solda, né, para transmitir esse calor? Foi acontecer, ó, daqui você ficava sempre assim, né, derretendo aqui, ó. Então eu fui lá e usei ele aqui, ó. O calor vem aqui, vem na ponta aqui, ó. Pronto, ó. Tudo certo. Beleza, pessoal? Então é isso, mais uma dica para vocês, e tá? Tomem muito cuidado, pessoal, tá? Muito cuidado, porque isso daqui não é brincadeira não, ó. Tá? A hora que vocês forem amarrar esse arame aqui, ó, amarre tudo isso com o ferro de solda fria, tá? Não vai estar fazendo isso com o ferro de solda quente não, ó, porque se encostou aqui derrete, ó. Tá? Agora você imagina a sua mão aqui, né? O perigo que é isso daqui. Então, você é criança e chama um adulto para te ajudar, tá? Você mesmo adulto e tome cuidado com isso daí, tá? Já se inscreve no canal, pessoal, deixa aquele like no vídeo. Eu nunca vi um vídeo desse para estar recuperando aí, tá? Então é isso, beleza, pessoal? Qualquer dúvida comenta, tá? Então você vai amarrar aqui com arame, ó. Eu amarrei com arame, tá?
Coloquei um estanho aqui, ó, derreti um estanho aqui só para deixar mesmo, tá bom? Para dar uma segurada melhor. Amarrei aqui, tá? E tá aí a ponta. Eu deixei a ponta mais inclinada para outra, mas você pode, quiser serrar essa ponta, deixar só aquela lá, não tem problema não. Pode fazer do seu jeito aí, tá bom? Mas eu fiz aqui, não precisei mexer em nada, não alterou em nada. Só essa diferença aí que tá dando certo. Beleza, pessoal? Então é isso. Já se inscreve no canal, ativa o sininho, sempre quando eu postar vídeo vai ter vídeo para vocês aí. Beleza, pessoal? Deixa aquele joinha, compartilha esse vídeo. Valeu!